Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Marlu e hoje eu quero convidar vocês para uma aventura muito especial. Será um momento mágico, encantador. Vamos separar os materiais que iremos precisar hoje. Enquanto vocês separam aí, vou procurar a professora Luciana, tá bom? Combinado? Materiais que vamos usar na proposta de hoje. Materiais para desenho. Tesoura sem ponta. Lanterna. Dinossauros. Brinquedos em miniatura. Colher. Bolinhas. Barbante. Elementos da natureza, tecidos. Crianças, eu não sei por onde anda a professora Luciana. Vocês viram ela, as crianças? Ela passou por aqui antes de mim? Não? Também não? Vocês me ajudam a chamá-la, então? Vamos lá? No três, hein? Um, dois, três. Professora Luciana, onde você está? Crianças! Olá, professora Marlu! Olá! Eu ouvi vocês me chamando e vim correndo, porque estava com muita saudade de vocês. Então, estão preparados para mais um dia de aventuras com muitas brincadeiras e desafios? Professora Luciana, onde você estava e o que você está procurando? Ah, eu estava atrás de um barulho, professora Marlu, que eu ouvi, mas eu ainda não encontrei. Vocês também ouviram? Vocês ouviram, crianças? Nós não ouvimos nada, nenhum barulho, professora Luciana. Ah, esse que parece, olhe, vir lá de longe. Ouçam, crianças. Achando isso muito estranho. Você observou algo diferente por aqui, professora Marlu e crianças? Olha, eu encontrei umas folhas caídas por aqui. Mas eu achei que era o vento que poderia ter trazido elas. Vocês não acham, crianças? Ah, será que foi o vento? Hoje nem estava ventando muito. Bom, eu estava pensando, será que um animal que come folhas de árvore passou por aqui?
que vocês acham? Será? É verdade, crianças! Pode ser isso mesmo que vocês estão dizendo! Ah, eu e as crianças achamos também que pode ser o animal que está fazendo o barulho que eu ouvi. Olha só, tem mais pistas aí, professora? Ah, olha que quantas coisas tem, professora Marlu. Vamos olhar de pertinho. Tem até algumas pegadas, olha lá. Ainda bem que você tem a lupa. Olha, eu tô vendo aqui que tem muitas pegadas mesmo, hein? Sim, vocês estão vendo, crianças? Olha só, vejam. Olha aqui. Vocês ouviram, crianças? Eu ouvi de novo! Ouvi duas vezes! O barulho está cada vez mais alto, professora Marlu! Verdade, dessa vez eu também escutei, crianças! Ai, eu estou ficando muito curiosa para saber de onde vem esse barulho! E vocês, crianças, sabem que animal é esse? Sabe, crianças? Vocês têm várias ideias a respeito de qual animal está fazendo esse barulho. Eu acabei de escutar aqui, peraí. Uma criança está falando que pode ser um leão. Ah, um leão, será? Como seria o barulho de um leão? Uau! Vamos imitá-los, crianças, vamos lá, vocês. No três. Um, dois, três. Olha que parecido, hein, professora Marlu? Nós imitamos bem, hein? É. Eu ouvi outras crianças, olha. Escute, professora Marlu. Elas estão dizendo que pode ser um cachorro? Será? Um cachorro selvagem? Sim. Uivando, um lobo. Um cachorro, um lobo. Não parece? Uma mistura de sons, né? Ai, não sei, professora Marlu, estou com muita dúvida. Também. Crianças, vamos pensar o que poderia ser. Não é cachorro selvagem. Não é lobo também, né? O leão ficou um pouco parecido, né? Quem sabe, né? Com o som que a gente ouviu. Ah, mas as crianças estão dizendo alguma coisa, professora Marlu. Vamos lá. Ah, o que que as crianças estão falando que também pode ser o quê? Outra criança tá achando que é o barulho de um dinossauro. Sim, pode ser. O que vocês acham, crianças? Vamos organizar nossas pistas aqui. Uhum. Assim será mais fácil descobrir esse mistério, hein? Ah, boa ideia. E então, crianças, o que vocês acham? Será que é mesmo um dinossauro? Vamos tentar ouvir novamente. Mas vamos também, professora Marlu, escrever no flipchart todas as pistas que nós já encontramos. Vou deixar a minha lupa e a minha lanterna aqui e vou buscar o flip para escrevermos, e professora Marlu. Bem quietinhos para ouvir. Thank you.
professora Marlu, vou escrever a nossa primeira pista. O som que ouvimos. Qual a outra pista? Aqui. Peraí, aqui. As crianças estão falando alguma coisa ali. Ah, eu concordo com vocês, crianças. Estas pistas e esses sons nos levam mesmo a um dinossauro. Olha só, eu encontrei uma pista. Ah, eu vou escrever, então, as pegadas, professora Marlu. Obrigada. A segunda pista. As pegadas. Ah, professora Marlu, e a terceira pista são todas essas folhas no chão. Isso mesmo. Que mistério, crianças. Folhas. Nós já temos três pistas aqui, professora Marlu. Tem lá. Uma, duas, três pistas, crianças. E qual será a outra, professora Marlu? Nossa. Você está observando mais alguma coisa de diferente aqui, professora Marlu? Sim. Olha só. O que você encontrou? Eu encontrei alguma coisa aqui também. E não precisa nem de lupa. Olha aqui. Olha. O que é isso, professora Marlu? Uau. Parece um ovo de dinossauro. Mas ele está congelado. Como podemos fazer para descobrir o que temos dentro dele? Nos ajudem, crianças. De crianças. O quê? Ah, sim, crianças. Estão dizendo que podemos deixar bem quietinho e ele vai derreter. Ah, ótima ideia. E assim que estiver derretido... Ah, sim, crianças. Ótima ideia. Saberemos o que tem dentro dele. Ótimo. Então vamos escrever a nossa quarta pista, professora Marlu. Ovo. Ah, aqui estão as nossas quatro pistas. O som, as pegadas, as folhas e o ovo. Isso. Ótima ideia, professora Marlu e crianças. Assim, até o final do nosso encontro de hoje, poderíamos desvendar mais esse mistério. Crianças, acompanhem conosco até o fim e vamos descobrir juntos. Vamos. Sabe, professora Luciana, eu estava pensando... Será que todos, mas todos mesmo, todos os dinossauros comem folhas? O que, que você acha? Ah, será, professora Marlu? Bom, olha, eu aprendi que são muitas as espécies de dinossauros que existiram. Então, desta forma, penso que as preferências alimentares também são diversificadas, são diferentes, né? Vamos observar algumas imagens que nos mostram algumas espécies desses dinossauros? Ah, ótima ideia, professora Marlu. Assim podemos observar as diferenças entre eles. Nós vimos. Eles são muito diferentes. É mesmo, não é, crianças? E professora Marlu, alguns têm pescoço longo, outros com nadadeiras e outros têm braços bem curtinhos. Vimos muitas diferenças entre eles e existiram muitos outros tipos de dinossauros também. Ai, eu gosto muito dos dinossauros, crianças. Ah, vocês também? É. Pena que eles não existem mais, né?
Ah, imagine, professora Marlu e crianças, como seria legal poder conhecer eles de verdade, assim como fazemos com os animais que moram lá no zoológico. Uau, seria demais. E eles moraram no planeta há muitos e muitos anos atrás. É verdade. Uhum. Sabe, falando nesse assunto, me lembrei de uma história que a professora Angélica do CEMEI de Mave contou para suas crianças e que compartilhou conosco. Vamos ouvi-la? Vamos sim. Nós adoramos histórias, né? E as crianças, né? Amam. Crianças, então, podem se acomodar aí e já começaremos uma viagem no tempo para o mundo dos dinossauros. Vamos lá, crianças! Olá, crianças! Aqui é a professora Angélica e hoje eu vou contar para vocês a história dos dinossauros. Eles viveram na era Mesozoica. Existiam várias espécies. Entre as principais estavam o Brachiosauro. O nome significa lagarto braço, pois as patas da frente eram mais compridas que as patas de trás. Ele se alimentava de plantas e, com seu pescoço comprido, conseguia alcançar a copa das árvores. Ele tinha 5 dedos nas patas da frente e 5 dedos nas patas de trás. Ele tinha a habilidade de ficar apoiado apenas nas duas patas traseiras para alcançar as folhas das árvores mais altas. Havia também o Triceratops. O nome vem dos seus 3 chifres, utilizados principalmente para se defender dos predadores. Ele tinha uma estrutura corporal muito forte, principalmente na cabeça, com uma grande placa óssea em formato diferenciado. Assim como o Brachiosauro, ele também era herbívoro, o que significa que se alimentava de plantas. Se você tiver curiosidade, pesquise quais outras espécies de dinossauros herbívoros existiam e quais as suas diferenças. O pterodáctilo era o dinossauro voador. Seu tamanho era pequeno, medindo cerca de 1 metro da ponta de uma asa até a outra. Ele possuía garras bem fortes no meio das asas. Fazia seus ninhos no alto das montanhas, e esse dinossauro era carnívoro, ou seja, se alimentava de carne. As garras das patas também eram muito fortes, e ele as utilizava para agarrar as suas presas e levá-las para o ninho, igual às aves de hoje em dia. O Tiranossauro Rex era o mais famoso de todos os carnívoros, e seu nome significa lagarto tirano, pois era muito feroz. Sua mandíbula era forte e a mordida tinha força de 3 toneladas. Ele tinha pernas longas e musculosas, uma cauda grande para compensar o peso da cabeça, e era um excelente caçador. Os braços eram menores, pois ele não os utilizava muito. Possuía dentes afiados e mortais de até 30 centímetros de comprimento. Isso dá o tamanho de uma régua. O Mosasauro era um dinossauro aquático. Seu nome significa lagarto do rio Mosa, pois o primeiro fóssil da espécie foi encontrado no vale do rio Mosa. Ele era muito grande, podia chegar a até 15 metros de comprimento e era carnívoro. Com sua boca comprida e cheia de dentes, parecida com a de um jacaré, devorava grandes peixes e moluscos. No lugar de patas, possuía nadadeiras e uma grande cauda para nadar bem rápido. Ele ficou muito famoso no filme Jurassic World 2, lançado em 2018. Todos os dinossauros nasciam de ovos, porém alguns preparavam ninhos e outros não. Algumas espécies saíam do ovo prontas para se defenderem sozinhas, como as cobras e os lagartos. Outras precisavam de cuidados dos pais por algum tempo, como as aves.
até que caiu um asteroide na Terra, causando várias mudanças no nosso planeta e matando todos os dinossauros. Depois de muitos anos, seus ossos foram parar debaixo da Terra, se transformando em fósseis. O paleontólogo, profissional que estuda a vida pré-histórica, realiza escavações utilizando ferramentas delicadas, como pincéis e pazinhas, pois os fósseis estragam com facilidade. Depois de muitas escavações e descobertas, o paleontólogo consegue montar um esqueleto completo, que é levado para um museu, onde todas as pessoas podem ver como os dinossauros eram. E aí, crianças, gostaram da história? Muito legal esse tema, né? Um beijo, tchau, tchau! Nossa, que forma mágica de contar uma história, hein? Sim! Muito obrigada, professora Angélica! Nós adoramos! Ah, sabe, professora Marlu, esse filme que a professora Angélica indicou, Uma Noite no Museu, é muito legal. Eu já assisti ele várias vezes com a minha família e sempre nos divertimos muito. É, ele é mesmo muito interessante e divertido também. Mas no filme aparecem algumas imagens dos esqueletos dos dinossauros, vocês sabiam? É, que são incríveis. É verdade, eu sempre me espanto com eles. E por falar em esqueleto, que tal uma dança para mexermos o nosso esqueleto? Opa, vamos lá? Vamos lá. Ai, nós vamos precisar de um fantoche para mim e um fantoche para você, professora Marlon. Legal. Eu vou pegar este daqui, ó. Olhem lá, crianças. Ah, é um fantoche de dinossauro. Olha a bocona dele. E o da professora Marlu, que é? As garras. As garras do dinossauro. Professora Marlu, vamos cantar uma vez para as crianças e para depois elas poderem cantar junto com a gente. Vamos lá. Tá. E vocês podem colocar qualquer coisa na sua mão, uma meia, uma luva, né? Isso. O que vocês quiserem, fazer um movimento só com as mãos, né? Para imitar o dinossauro. Vamos lá. Vamos lá, professora Marlu, no três? No três. Um, dois, três. O Dino me falou que está com fome. Está com fome faz um ano que não come. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. O Dino tá olhando pro meu lado. Eu não olho pra não ser enfeitiçado. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. O Dino faz um ano que não come. Mas comigo ele não mata sua fome. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Ah, será que vamos cantar mais uma vez, professora Marlu? Para as crianças aprenderem também junto com a gente? Sim. Vamos mais uma vez? Mais uma vez. Então vamos lá. O Dino me falou que está com fome. Tá com fome faz um ano que não come. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. O Dino tá olhando pro meu lado. E eu não olho pra não ser enfeitiçado.
foi falando e foi abrindo a sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. Foi abrindo e foi abrindo sua goela. E é por isso que eu não fico perto dele. O Dino faz um rano que não come, mas comigo ele não mata sua fome. Foi falando e foi abrindo a sua goela, e é por isso que eu não fico perto dele. Foi falando e foi abrindo a sua goela, e é por isso que eu não fico perto dele. Ai, que Dino mais faminto, hein? Foi muito divertido fugir dele. Essa brincadeira nos fez mesmo balançar o esqueleto, hein, crianças? Fez mesmo, e sabe, professora Marlu, enquanto estávamos brincando, eu me lembrei que existem esqueletos de dinossauros em alguns museus. É verdade, professora Luciana. E eu gosto muito de visitar todos os museus. Tem museus de todos os tipos, né, crianças? Uhum. É verdade. Mas aqueles que contam sobre como o nosso planeta era antigamente são os que eu mais gosto. Ah, sim. Concordo com você, professora Marlu. Esses passeios são muito interessantes. Sempre podemos aprender e nos divertir. Crianças, o que acham de vermos algumas imagens desses museus? Já que, por enquanto, devemos todos ficar em casa, né? Ah, eu acho muito interessante. Podemos observar algumas imagens. Vamos ver, crianças? Interessante mesmo, hein, crianças? Vocês viram o tamanho da boca deles? São enormes mesmo! E alguns deles têm dentes enormes também! E além dessas imagens, temos aqui um vídeo. Um vídeo que eu gostaria de compartilhar com vocês, crianças. Vejam só! Vamos lá!
Uau, hein, crianças? Os dinossauros realmente, hein, são animais incríveis. E é sempre muito, mas muito interessante e divertido descobrir novas coisas sobre eles, hein? Ah, verdade mesmo, professora Marlu. Leandro Dias, muito obrigada por esse vídeo maravilhoso. Compartilhar com todos nós, conosco, né, professora Marlu? Sim. E com as crianças. E esse passeio virtual me trouxe uma ideia. Que tal agora desenharmos os nossos próprios dinossauros? Uau! Ótima ideia! Vamos observar bem de pertinho esses dinossauros que estão aqui, nesse espaço. Isso mesmo, professora Marlu. Dessa forma, poderemos olhar bem nos detalhes deles e deixar nossos desenhos ainda mais incríveis. E por falar em observar, antes de iniciar nossos desenhos, vamos dar uma olhada naquele ovo congelado que nós encontramos? Ah, isso mesmo! Será que já podemos descobrir o que tem dentro dele? Vamos lá, crianças! Ah, olha aqui, está aqui! Olha só, tem alguma coisa aparecendo ali já, crianças! Está quase descongelado! Mas ainda não conseguimos saber o que tem aqui dentro. Mas tem alguma coisinha saindo ali pra fora, professora Marlu. Verdade. Estou achando que é uma cauda. Vamos esperar mais um pouco e logo poderemos desvendar esse mistério, não é? Isso mesmo, vou ficar de olho nele ali, ó. Então, enquanto esperamos, vamos desenhar. Eu vou observar este daqui que está no livro, professora Marlu. Ah, boa ideia. Este livro aqui que eu tenho. E eu escolhi este dinossauro que eu marquei aqui com um papelzinho. Vou deixar meu papelzinho aqui do lado. Olha lá, crianças. Este daqui, ó. Ele se chama Camarasaurus. Eu vou desenhar este daqui. E eu, hein? Que eu vou fazer? Já sei! Eu vou escolher aqui algum desses que estão na mesa. Deixa eu ver. Ai, esse aqui tá tão bonito. Ah, é verdade, professora Marlu. Eu vou escolher esse aqui, é o Branquiossauro, pois ele tem um pescoço tão diferente e eu acho ele muito interessante. Ah, isso mesmo. Crianças, separem os materiais de vocês aí. Se vocês tiverem dinossauros, podem escolher um para vocês desenharem, mas se vocês não tiverem, não tem problema. Podem escolher um outro brinquedinho ou então observar esse que estão em cima da nossa mesa. Ou se acharem melhor também, vocês também podem observar alguns desses aqui, né? Da nossa mesa, como a professora Luciana falou. É, olhar em revistas, né? Algumas imagens também pode ser. Vamos pegar o nosso material de desenhos e vocês pegam o de vocês aí, tá bom? Combinado? Ah, então vamos lá. Vamos começar. Eu vou desenhar o Camarasaurus. Deixa eu observar bem os detalhes deles aqui, hein, crianças? Escolher as cores que vou usar, parecido com o que está aqui na imagem do livro. Isso mesmo. Seu tamanho, suas cores, né? Deixa eu virar ele aqui. Vamos lá. Eu tenho uma cauda bem comprida, professora Marlu. Tem bem comprida e o meu tem um pescoço muito longo, parece até um escorregador. E olha a cauda dele também. Tem um pescoção comprido também. Mas acho que o meu não é tão comprido quanto o seu, professora Marlu. O meu é mais, hein? Aqui, preciso observar bem ele. Olha só. Ah, umas patas grandes. O seu não é tão verde quanto o meu, né? Não, professora Marlu, ele tem um pouco de marrom.
laranja, laranjado, preto. O meu, ele é zoiudinho, hein? Olha o olho dele, é bem grande. E o seu? Não, o meu não tem um olho tão grande quanto o seu, professora Marlu. É menor um pouco o olho. Mas as patas do meu são bem grandes. O meu tem quatro patas. E o seu? O meu também tem quatro patas, professora Marlu. O seu é bem verdinho, hein, professora Marlu? Ou é? E vocês aí já começaram a fazer seus desenhos, crianças. Usem a sua imaginação, hein? E vocês são muito criativos. Olha, isso aqui parece que tem uma cauda, parece um jacaré. Nossa, eu tenho uma boca enorme e muitos dentes. Quantos dentes será que ele tem? Não consigo nem contar, professora Marlu, de tantos dentes que são. Muitos. Deixa eu ver aqui como que são. Olho. Bem, o olho dele é tão bonitinho, professora Marlu. É. É bem pequeno. A boca dele só é assustadora. Deixa eu ver aqui. Eu achei o meu muito charmoso. Aí ele tem umas unhas bem compridas, umas garras. Vou desenhar aqui também. Agora eu vou fazer os detalhes do corpo dele. Olha só. As garras afiadas. Que eu escolhi. O pescoço tá enorme, hein? Que comprido esse pescoço do seu, professora Marlu. É. Vocês, crianças, o rabo é pequeno, o rabo de vocês, a cauda é grande, como que é a pele, né, professora Marlu? É verdade. E a cabeça, professora Marlu? E a cabeça é pequenininha. Ah, a cabeça da grande. O seu é pequena, é mesmo. Pequena cabeça. É meio áspera a pele dele, assim, não é muito linda, tem uma pele de couraça, né? É a proteção deles, né? Encouraçada, né? Parece de crocodilo, professora Marlu. Como é que tá esse desenho? Tá indo? Eu também, professora Marlu. Estou fazendo porque ele tem uma pele bem grossa, parecida com os do crocodilo. Faltando aqui, bom, as patas. Ai, aqui tem uma parte meio vermelha. Assim, longas, né? Acho que... Crianças, tô dando uma ideia aqui. Deixa eu fazer aqui. Agora eu vou escolher um X para fazer a pele dele, que é grossa. Vocês também, crianças, podem misturar os materiais que vocês têm. Usar canetinha, giz de cera, para imitar bem a pele do dinossauro. O couro dele, né? Vou observar o meu mais um pouquinho. Quantas diferenças eles têm, né? Sim. Esses que você tem na mesa, professora Marlu, são todos bem diferentes, né? Só aqueles dois que tem em cima, parecem uns espinhos, né? Isso. Nas costas deles. Esse aqui tem. Esse aqui tem dois chifres aqui, ó. Ah, esse tem dois chifres bem grandes aí na frente, hein, professora Marlu. Sim.
Estou quase terminando. Vamos lá. Vou colocar um nome, né? Vou colocar ele aqui numa grama bem verdinha. A floresta, né, professora? Sim. Escrever meu nome, M de Marluza, A, R, L, O, S, A, Marluza. Também vou escrever o meu, professora Marlu, vou escrever aqui em cima, Luciana. Olha só. Será que aquele barulho que a gente ouviu, aquele som, é de algum desses daqui? Ah, pode ser, professora Marlu. Pode ser que seja do seu verdinho ali. É. Pescoço comprido. O meu, professora Marlu, eu acho que está pronto. Só falta uma coisa aqui no pescoço que faltou. Então, professora Marlu, eu acho que eu vou mostrar o meu, crianças. Olhem lá o meu dinossauro. O Camarasaurus. Será que ficou parecido com o meu do livro aqui? Acho que ficou. Opa! Olha lá, professora Marlu, o meu. Uau! Adorei! Ficou engraçadinho, meu. Né? Bem parecido, hein? Estou curiosa para ver o seu, professora Marlu. E o meu? Ah, que bonitinho, professora Marlu! Que lindo ficou! Ele tem uma cara boazinha, né? Sim! E vocês, crianças? Como ficou esse dinossauro aí, hein? Estou curiosa, deve ter ficado lindos os dinossauros de vocês. Eu gostei muito, mas muito de desenhar com vocês, crianças. Foi muito divertido. Eu também acho muito divertido quando fazemos desenhos observando detalhes e pequenas características daquilo que estamos desenhando. Parece uma grande pesquisa. Sabem, crianças, assim como vocês, nós professores pesquisamos muito também. Por exemplo, este livro que usei para fazer o meu desenho, eu costumo ler com as minhas filhas. Nele temos muitas curiosidades sobre os dinossauros. Nossa, que livro interessante! Que legal, professora Luciana. Eu também fico muito curiosa quando o assunto é dinossauros. Crianças, vamos aproveitar este livro para descobrir ainda mais detalhes sobre eles? Vamos lá. Professora Luciana vai nos mostrar. Ai, eu vou me aproximar então para mostrar para as crianças as imagens. Aqueles que a gente separou, professora? Isso, isso mesmo. Então vamos ver o tetratrópode. Ah, vamos achar aqui, professora Marlu. Eu marquei, né, crianças? Quando a gente faz pesquisa, nós marcamos aquilo que é interessante para nós. E eu marquei aqui também com um papelzinho. Olha lá, ó. Esse aqui foi a professora Marlu que escolheu. Olhem lá, crianças. Vou falar para vocês o que eu descobri sobre isso. Eles eram muito parecidos com os nossos lagartos. Aqui diz que esses dinossauros podiam viver tanto na água quanto na terra. E que na sua cauda era, na verdade, uma nadadeira. Nadadeira. É mesmo, professora Marlu, aqui atrás. É uma nadadeira. Ah, que interessante. Eu também, crianças, vou mostrar um para vocês aqui, ó. Desta página do livro. Olhem lá, ó. Este daqui se chama pararéptil. Aqui conta que seu corpo era coberto com espinhos e placas e tinha um chifre bem no focinho.
Vejam, crianças, como ele é forte. Esses são os para-répteis. E vocês perceberam que os nomes de alguns desses dinossauros até parecem um trava-línguas? Ah, sim, professora Marlu, é até difícil de falar, né? Mas eu escolhi mais um aqui para mostrar para vocês, crianças. Este próximo aqui, olhem lá. Ah, este daqui, vamos descobrir o nome dele? Ele se chama Pterossauros. Eles dominavam o céu, tinham asas e patas enormes. Chegavam a ter aproximadamente 1000 dentes. Uau. Crianças, imaginem o tamanho da escova de dentes deles. Que boca enorme. Ai. Professora, e aquele outro que a gente tinha escolhido? Ah, sim, mais um, professora Marlu. Tem aqui mais um. Vamos para o próximo. Este daqui. Olha lá. Ele é muito interessante, esse aí, sabe? Ele é o espinossauro. Uhum. E a sua cabeça era como a dos crocodilos. Ah, é mesmo, e eles possuem uma cauda bem longa. Sim, é mesmo. Olha aqui o tamanho da cauda dele. Olha lá, professora Marlu. Ah, viu como é grande mesmo? Ah, professora Marlu, eu e as crianças estamos adorando descobrir mais sobre os dinossauros, não é mesmo, crianças? Eu também estou achando muito legal. Vamos ver a outra página? Vamos, professora Marlu. Tem mais um aqui para nós observarmos eles. Olhem lá, crianças. Vários deles aqui, ó. E essa espécie é chamada de diplodócidos. Vejam, eles eram imensos. Tinham uma cabeça pequena, quatro pernas que eram curtas e fortes como de um elefante. Mas o seu pescoço e a sua cauda eram muito compridos. Ah, isso mesmo. Cada vez mais eu acredito que os dinossauros são os animais mais incríveis que já existiram em nosso planeta. Uhum. Ah, professora Marlu, os nomes desses dinossauros são mesmo um trava-língua, ai, como você disse. Pare. Os tetrápodes. Nossa. Os para-répteis. Os pterossauros. Isso! Qual mais, professora Marlu? Espinossauro. Ah, e os diplodocídeos. E qual você desenhou, professora Marlu? Eu desenhei um branquiossauro. Ah, professora Marlu, mas eu sei que esse branquiossauro que você desenhou, ele faz uma coisinha muito especial. É! Você quer mostrar pra gente, professora Marlu? Ah, é verdade! Ah, mostre pra nós o que ele faz! Vamos ver, crianças! Tcharam. Olhem lá! O que será, crianças? Será que ele faz o quê? Vamos ver? Olha só, crianças! Igual aquele som que a gente ouviu, hein? Isso mesmo! Mais uma vez, crianças. Ah. E os nossos desenhos ficaram aqui, né, professora Marlu? Sim. O meu aqui, o Camarasaurus. E o meu, o Brachiosaurus. Isso mesmo. Por falar em dinossauros aqui, os desenhos, professora Marlu, eu estou curiosa demais para ver como está aquele nosso ovo que encontramos. Será que já conseguimos descobrir o que tem lá dentro? Será, crianças? Vamos ver. Vamos já ver, professora Marlu. Estou vendo daqui, olha só. Crianças, será eu já está estou aparecendo? Vendo um pedaço saindo aqui, hein? Ah, vamos ver. Olha só, quase, professora Marlu. Olhem lá, crianças. Olha só. Quase
quase aparecendo tudo. Olha, já dá quase para identificar, hein? Ai, já que estou vendo legal. A cauda dele, a cabeça. Quase, quase. Uau, mas, professora Marlu, enquanto esperamos, vamos brincar mais um pouco? Vamos sim. Tenho uma ideia. Que tal fazermos uma corrida de ovo? Ah, ótima ideia! É muito divertida essa brincadeira. E também nos fará balançar o nosso esqueleto novamente, né? Isso! Nós vamos usar essas bolinhas, professora Marlu, para representar o ovo. Vamos fazer de conta que é o ovo do dinossauro. Isso eu vou deixar. Vamos usar, professora Marlu, que mais? Uma colher. Aqui, ó. Colher, ovo, pode ser bolinha, pode ser o que mais? Ah, uma bolinha que as crianças tiverem em casa, né? Pequena, não muito grande, para caber numa colher. Podemos usar um tecido que está ali, olha ali, professora Marlu, bem atrás de você, para representar os ninhos dos dinossauros, que serão a nossa linha de chegada. Tá bom? Uau, é muito criativa essa sua ideia mesmo, hein? Então começamos nessa mesa e vamos até o ninho. Isso! Vamos pegar a bolinha ali e vamos equilibrando a bolinha aqui na colher e colocá-lo lá no ninho. Vamos lá, crianças? Preparadas aí? Sim, já pegaram a colher, já pegaram a bolinha. É? Isso. Cada professor irá segurar a sua colher, pegará a bolinha, ou melhor, nosso ovo. Isso mesmo. Né? E vamos colocá-lo aqui na colher para levar até o ninho. Por isso que a gente usa a bolinha, o ovo de mentirinha, né, crianças? Podemos fazer duas rodadas, cada uma, tá bom? Faço uma vez, depois você, depois eu e depois você novamente, tá bom, então, professora Marlu? Vamos lá. Vamos começar? Então eu vou começar aqui. Vou pegar o meu ovo. Enquanto isso, vai tocar uma música, professora Marlu, para a nossa brincadeira. Olha lá, equilibrando para não cair. Vou sair daqui, professora Marlu. Vou caminhando pela floresta dos dinossauros até chegar no ninho. Vamos ver, será que eu vou derrubar a professora Marlu? Ai, tomara que não. Tomara que não, ó. Que ninho, hein? Tem que ir dançando! Passando pela floresta! E, ó lá, tô conseguindo! Quase chegando! Cheguei! Agora é a vez da professora Marlu. Vai lá, professora Marlu. Vai pegar a sua colher, a sua bolinha, ou melhor, o seu ovo. Coloca aqui. E vamos lá, professora Marlu. Tem que ir dançando. Dançando, isso. E a sua última vez, professora Marlu! Vamos lá! Nossa brincadeira e conseguimos 4 ovinhos ali. Vamos ver? Vamos contar? Conte lá, professora Marlu. Uma, duas, três e 4. Professora Marlu,
Agora estou lembrando daquele nosso ovo. Será que ele já derreteu? Será? Vamos lá olhar, crianças? É verdade, imagine, crianças. Estão muito animadas, hein? Olha só. Para ver o ovo. Aham. Vamos observar. Uau! Vocês ouviram esse som? Ah, eu ouvi. Me parece o som do Tiranossauro Rex. Nosso ovo, professora Marlu. O som foi muito alto. Acho que ele está por perto, pois também está curioso para saber o que tem dentro do ovo congelado. É, talvez ele pense que é um filhote dele que está lá, né? É, calma, Tiranossauro Rex. Nós já vamos descobrir o que está lá dentro. Olhem, crianças. E é mesmo. Deixa lá, professora Marlu. Quem é que está ali? Ah, olhem lá, crianças! Foi por isso que ele estava aqui por perto! Olha só! O gelo já derreteu todo, olha só! É um Tiranossauro Rex bebê, que fofinho! Acho que ele quer saber se vamos cuidar bem do filhote. Eu acho que ele quer saber como vamos cuidar dele. Ah, mas é claro que vamos cuidar muito bem dele, ainda mais com a ajuda das crianças, não é mesmo, crianças? Com certeza, né, crianças? Nós cuidamos bem de todos os animais mesmo. Ah, então vamos cuidar muito bem dele aqui na nossa floresta, professora Marlu. Coloquem os dinossauros, crianças, para brincar na nossa floresta. Aqui... Este! Olha só, crianças! Ah, crianças, foi muito divertido hoje! Isso, cuidando do ninho! Ai, são tantas coisas que a gente fez hoje, né, crianças? Mas agora chegou a hora da gente dizer tchau pra vocês, hein? Um grande beijo e até a próxima! Ah, nossa aventura hoje, professora Marlu, foi maravilhosa juntas com vocês, crianças! Adoramos estar aqui! Até mais, um beijo! Tchau!